Obrigado, Senhor, pelo teu amor imensurável. Obrigado pelo teu amor manifesto na cruz do Calvário, para que hoje estivéssemos aqui, salvos, remidos, libertos, justificados. Ó Deus, em nome de Jesus, usa teu filho, aquilo que o Senhor já colocou em seu coração, que sejamos nessa noite alimentados pela tua palavra, em nome de Jesus. A igreja diz amém? Pastor Anderson dispensa a apresentação, só para vir aqui mesmo. Fica à vontade, entregue aquilo que o Senhor já colocou no seu coração. Saudamos a amada igreja com a preciosa graça e paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, amém? Glória a Deus. Já adoramos ao Senhor e mais uma vez estaremos a ouvir a sua voz a falar aos nossos corações. Podem sentar todos. Queremos mais uma vez agradecer a Deus a oportunidade de estar aqui com os irmãos. Sempre é um motivo de alegria estarmos aqui. Me sinto realmente em casa, em família. Muito obrigado, pastor Pedro, pelo convite, pela bondade e a confiança de estarmos aqui ministrando a palavra, que eu não tenho dúvida que através da vida do seu pastor, pastor Pedro e os demais pastores, vocês têm sido ricamente edificados pela palavra do nosso bom Deus. Mas eu quero também trazer aqui uma palavra de gratidão. Alguém já disse que a gratidão é a memória do coração. E a gratidão, ela abre portas para o próximo milagre. E nós queremos agradecer em nome da Primeira Igreja Batista no Tabuleiro, pastor Pedro, a Igreja Batista Coinonia, IBK, por mais uma vez nos ajudar. Estamos também em obras, não comparado à obra que vocês estão. Salvo as proporções, a gente está construindo o templo da Igreja Batista lá em Novo Lino, a nossa congregação. Há 8 anos começamos o trabalho lá em Novo Lino. Sempre que a gente ia para o seminário, eu ficava observando que ali não havia um trabalho batista. E Deus colocou o nosso coração e nós abrimos juntamente com a Junta de Missões Nacionais no início. Depois agora a nossa igreja assumiu integralmente aquela obra. E para a honra e glória do Senhor começamos lá um trabalho. Um trabalho do qual o Senhor tem abençoado pela sua infinita graça e misericórdia, dia após dia. O Senhor tem salvo vidas, restaurado vidas. Em um lugar onde antes reinava trevas, agora reina a poderosa luz de Jesus. Porque o lugar que a igreja está hoje alugado, ainda, era conhecido como o Bar da Baixinha. O Bar da Baixinha. E agora, o templo, o terreno que compramos ao lado desse prédio, desse espaço que nós estamos hoje alugados, era um terreiro de candomblé. Então imagine, onde era um bar e onde era um terreiro, hoje é a casa do Senhor. E o nome do Senhor tem sido glorificado. Agradecemos ao pastor Pedro e a Igreja Batista Coinonia. Faltavam alguns ferros para a fundação, pastor Pedro prontamente. Isso que é um amigo, rapaz. Deus abençoe. Aí ele disse, o que é que está faltando, Anderson? Rapaz, a gente está no processo de fundação, falta ferro, não se preocupe. A gente vai abençoar vocês. E eu não tenho dúvida, irmãos. A gente não age na lei da barganha, mas quando a gente tem a liberalidade no coração, a gente experimenta ainda mais das bênçãos e da graça do Senhor sobre nossas vidas. Então eu não tenho dúvida que a Igreja Batista Coinonia, vocês só vão desfrutar ainda mais daquilo que você já tem desfrutado, que é da graça do Senhor. Que o Senhor continue abençoando essa agência do reino de Deus aqui na terra. Mas sem mais delongas, convidamos a todos a abrirem as suas Bíblias, um texto que com certeza você já ouviu vários momentos, várias mensagens, vários estudos bíblicos, mas que a palavra do Senhor, eu creio que ela se renova e ela é viva e eficaz. E por isso convido você para juntos refletirmos sobre o Evangelho de Mateus, capítulo 14, do verso 22 ao verso de número 33. Evangelho de Mateus, capítulo 14, do verso 22 ao verso de número 33. Irmãos, encontraram, amém? Quem ainda não encontrou, está aí projetado para você acompanhar. Eu vou ler na versão Almeida, século 21, que diz assim:
Logo em seguida, ele obrigou os seus discípulos a entrar no barco e ir à frente dele para o outro lado, enquanto ele mandava as multidões para casa. Tendo-as mandado para casa, subiu ao monte para orar em particular. Ao anoitecer, ele estava ali sozinho. Enquanto isso, o barco já estava bem longe da terra e era sacudido pelas ondas, pois o vento era contrário. Já à alta madrugada, Jesus foi até eles, andando sobre o mar. Mas ao vê-lo andando sobre o mar, os discípulos assustaram-se e disseram: é um fantasma, e gritaram de medo. Jesus, porém, falou-lhes imediatamente: tende coragem, sou eu, não temais. Pedro lhe respondeu: Senhor, se és tu, manda-me ir sobre as águas até onde estás. Ele lhe disse: vem. Descendo do barco e andando sobre as águas, Pedro foi ao encontro de Jesus. Mas ao perceber o vento, teve medo e começou a afundar. E gritou: Senhor, salva-me! Imediatamente, Jesus estendeu a mão, segurou e disse-lhe: homem de pequena fé, por que duvidastes? E logo que subiram para o barco, o vento cessou. Então os que estavam no barco adoraram, dizendo: verdadeiramente, tu és o Filho de Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Vencendo as tempestades da vida. Vamos todos juntos? Vencendo as tempestades da vida. Vamos orar. Pai, nesse momento, graças te damos pela oportunidade que nós temos de mais uma vez refletirmos na tua palavra. Que possamos não apenas ser meros ouvintes, mas praticantes da mesma. Fala ao nosso coração, não aquilo que nós queremos ouvir, mas aquilo que tu tens a falar. Que o teu Santo Espírito possa ter plena liberdade a ministrar os nossos corações e a operar em nós tanto o seu querer quanto o seu efetuar. Em nome e por amor de Cristo é que nós oramos hoje e sempre. Amém. É interessante, meus amados irmãos, que esse momento conta o relato do ministério de Jesus. Jesus estava se programando a tirar um tempo de férias, um tempo de descanso com seus discípulos. Afinal de contas, ele vinha de uma grande intensidade de atividades, de curas, de ensinos. Nesse momento ele tinha acabado de ouvir a notícia triste que o seu primo, João Batista, havia sido decapitado por um rei que estava bêbado, por uma mulher a pedido de uma mulher adúltera. E naquele momento, quando Jesus estava para ir ao outro lado, para descansar, imaginando ele que naquele momento seria um momento de descanso, mas ele já sabia o que estava por vir. A multidão vem, segue a Jesus, porque onde Jesus ia, a multidão ia junto dele. E naquele momento Jesus, ele cura, Jesus, ele prega, e já era tarde. Os discípulos queriam despedir a multidão, mas Jesus disse: não, eles estão com fome, dá-lhe voz de comer. E diz o texto da palavra de Deus, Marcos capítulo 6, verso de número 31. Vinde repousar um pouco à parte num lugar deserto, porque eles não tinham tempo nem para comer, visto serem numerosos que iam e vinham. Jesus era cercado de uma grande multidão. E naquele tempo, naquele momento, depois de Jesus ter multiplicado os pães, ele diz para os seus discípulos irem adiante, irem à frente. E é interessante que naquele momento Jesus ele tira um tempo para orar. Jesus ele vai ao deserto e ali ele ora. E quando ele despede a multidão, irmãos, ele quando manda os discípulos irem adiante, ele fez isso porque ele sabia que o intuito da multidão era torná-lo rei depois daquele momento. João capítulo de número 6, verso 14 e 15, não desmarque Mateus, mas se você for para João capítulo 6, verso 14 e 15, João ele vai trazer esse dado e ele diz o seguinte:
Vendo, pois, os homens o sinal que Jesus fizera, disseram: este é verdadeiramente o profeta que devia vir ao mundo. Sabendo, pois, Jesus que estavam para vir, com o intuito de arrebatá-lo, para o proclamarem rei, retirou-se novamente, sozinho, para o monte. Jesus estava poupando seus discípulos de serem tentados, porque naquele momento os discípulos ainda imaginavam que o Messias ele veio com intuito político, social, de novamente trazer Israel como uma potência mundial, mas o reino de Deus não é deste mundo. E Jesus ele sabia disso, para que os discípulos não fossem tentados, ele mandou os discípulos irem adiante. Mas é interessante que a segunda intenção de Jesus que a gente pode entender não é apenas livrar os discípulos da tentação de aclamá-lo também como rei, mas também foi de orar por eles. Jesus estava orando pelos seus discípulos enquanto eles estavam passando pela tempestade. Se você observar lá em Marcos capítulo 6, verso de número 48, apenas o evangelho de Marcos ele vai trazer esse dado, essa observação. Ele vai dizer que, vendo-os em dificuldade a remar, porque o vento lhes era contrário, por volta da 4ª vigília da noite, veio ter com eles, andando sobre o mar, e queria tornar-lhes a dianteira. É interessante, irmãos, que enquanto os discípulos estavam na tempestade, Jesus estava orando. Deixa eu dizer uma coisa a você, meu amado irmão, às vezes a gente tem a sensação que Deus não está vendo a nossa tempestade, o Senhor vê. E não apenas o Senhor vê, o Senhor está intercedendo por você. O Senhor sabe muito bem da intensidade dessa tempestade, desse momento do qual você tem vivido, essa situação do qual você tem passado. E tenha certeza de uma coisa, o Senhor tem apresentado também a sua vida em oração. Eu acho maravilhoso aquele texto, quando Jesus ele adverte a Pedro, diz a Pedro que Satanás pediu para ele, para cirandá-lo, ele diz: eu roguei em teu favor. O Senhor também apresenta a mim e a sua vida, através do seu Santo Espírito, a Deus em oração. É interessante, meus amados irmãos, que a tempestade da vida, ela vem sem avisar. Ela chega e pega todos nós de surpresa, a nós, mas não a Deus. Porque Ele continua no controle de todas as coisas. Por isso que nesta noite eu gostaria da gente poder refletir sobre vencendo as tempestades da vida. Vamos todos juntos? Vencendo as tempestades da vida. Como a gente vence, pastor? Não é receita de bolo, irmãos. É fácil demais. Mas tem alguns princípios que a gente aprende aqui nesse episódio, que serve para mim e para você colocarmos em prática na nossa vida, para vencermos as tempestades. E a primeira delas é: seja obediente à voz do Senhor, mesmo diante dos ventos contrários da vida. Deixa eu repetir: seja obediente à voz do Senhor, mesmo diante dos ventos contrários da vida. Volta por gentileza lá em Mateus, capítulo de número 14, verso de número 22 ao verso de número 24. É interessante, irmãos, que mesmo depois de um ato de obediência, a tempestade surgiu. Diz: e logo a seguir, compeliu Jesus aos discípulos a embarcar e passar diante dele para o outro lado, enquanto ele despedia as multidões. E despedidas as multidões, subiu ao monte, a fim de orar sozinho. Em caindo a tarde, lá estava ele, só. Entretanto, o barco já estava bem longe, estava longe, a muitos estádios da terra, açoitados pelas ondas, porque o vento era como, irmãos? Contrário. Mas é interessante, no verso de número 22, eu não sei quantos observaram essa palavra logo no início, logo a seguir, compeliu. Sabe o que significa, irmãos, compelir? Compelir, esse verbo, não é um verbo de pedir, recomendar. Jesus pediu aos seus discípulos para passar para o outro lado. Jesus recomendou aos seus discípulos a passarem ao outro lado. Jesus sugeriu, não, irmãos. Compelir, outras versões diz ordenou.
A versão NVI diz insistiu. Outras versões diz mandou, obrigou. Irmãos, tem um ditado que diz: manda quem pode, obedece o quê? Quem tem juízo. Jesus obrigou seus discípulos. Eu quero que os discípulos disseram: não, Senhor, a gente fica aqui com o Senhor, não, a gente vai junto. Ele: não, vocês vão adiante, entrem nesse barco, passam para o outro lado. E naquele momento os discípulos, em obediência, subiram naquele barco, foram. Mas, irmãos, eles imaginavam que a travessia seria calma, tranquila, sossegada. Foi assim? Não. O que aconteceu? Surgiu o quê? Os ventos contrários. Às vezes a gente pensa que os ventos contrários só surgem em decorrência da desobediência. Mas não, irmãos. Às vezes, por obedecer ao Senhor, ventos contrários também enfrentamos. Enfrentamos na nossa vida situações desafiadoras. Aqueles homens não eram homens qualquer. O texto de Lucas diz que eles eram pescadores. Essa palavra no grego significa lobos do mar. Isto é, eram homens vividos, experientes, irmãos. Naquela época não tinha barco a motor. O barco era a vela, era remo. Qual era mais cômodo? Continuarem ou retornarem ao ponto inicial, ao ponto de partida? Voltarem, deixar os ventos acalmar, mas não, eles prosseguiram, porque foi o Senhor que ordenou. Foi o Senhor que disse: vocês vão. Eles poderiam retroceder, mas eles continuaram. O que eu quero dizer a você, meu amado irmão, mesmo diante dos ventos contrários, prossiga. Prossiga. Escute a voz do Senhor. Deixa que essa voz ela possa sobressair sobre o teu coração, possa prevalecer sobre a tua vida. Eu sei que não é fácil, irmãos, mas Pedro já tinha aprendido que no seu chamado ele lançou a rede, não foi pela experiência, porque pela experiência ele não lançaria aquela rede de volta ao mar, porque ele passou a noite inteira e não pescou nada. Mas foi sobre a palavra do Senhor, foi em obediência ao Senhor, foi por ouvir a voz do Senhor. E mais uma vez, eles prosseguiram por ouvir a voz do Senhor. Submeta-se, sobretudo, à direção de Deus na tua vida. Abraão fez isso, mesmo saindo para uma terra onde ele não sabia. Ele não sabia para onde ia, mas sabia com quem ia, que era com o Senhor. Mesmo Moisés, diante do momento do qual estava o mar na sua frente, atrás do exército de Faraó, mas o Senhor disse: diga ao povo de Israel o quê? Marche. E ele foi adiante. Isso aconteceu com Davi. Mesmo não sendo um homem experimentado, mesmo não sendo um homem de guerra, mas ele diz: eu não vou em nome do rei Saul, eu vou em nome do Senhor dos exércitos. Irmãos, construir o complexo em pecar nesse período é construir em meio a ventos contrários. Mas nada melhor do que a gente obedecer à voz do Senhor. Quem sabe, pastor Pedro, não apenas ventos contrários, mas vozes contrárias. Como é que pode, pastor? Espera mais um pouco. Pastor, é loucura. Naquele momento, Neemias escutou tantas vozes como Sambalate, Tobias, dizendo: isso são pedras queimadas. Pode, porventura, ressurgir um muro de pedras queimadas. Mas quando o Senhor ordena, cumpra, mesmo diante dos ventos contrários. Amém, irmãos? Mesmo diante dos ventos contrários. Porque foi o Senhor que ordenou. Irmãos, eu tenho aprendido uma coisa. Se fosse um ato de desobediência e de rebeldia, a gente deve temer em meio às tempestades. Como Jonas. Ele entrou naquele barco, ele sabia, pelo um ato de desobediência e de rebeldia. O Senhor tinha dito a ele: vai para Nínive. Ele foi para onde? Para um outro extremo, foi para Tarsis.
E ele teve que pagar a viagem, além do mais. Mas naquele momento, os discípulos tinham plena consciência que eles estavam naquele barco, porque foi o Senhor que os ordenou. Meu amado irmão, mesmo que venham os ventos contrários sobre a tua vida, sobre o teu ministério, sobre o teu casamento, sobre a tua casa, sobre o teu trabalho, sobre os teus negócios, sobre a tua caminhada cristã, mas não tenha medo, se foi o Senhor Jesus que te colocou nesse barco. Se você crê que você está aqui porque o Senhor colocou, se você crê que você está nesse casamento porque foi o Senhor que colocou, se você crê que a sua família foi o Senhor que a colocou, que colocou você nela, se você crê que esse trabalho do qual você se encontra foi o Senhor que abriu as portas, foi o Senhor que colocou, se você crê que esse negócio foi da permissão do Senhor, mesmo que venham os ventos contrários, mas prossiga em nome de Jesus. Não retroceda. Não volte ao ponto inicial. Prossiga. Prossiga. O seu barco pode estar sacudido, mas você sabe quem colocou você nele. Foi o Senhor. Me lembro que o pastor Rogério Scheidegger Maia, de saudosa memória, pastor da primeira igreja batista de Maceió, foi acometido de um CA e num tratamento, ele fazendo quimioterapia. Eu me lembro um dia quando ele relatou essa experiência, onde ele fazendo quimioterapia, aquelas horas e horas, sendo submetido àquele tratamento, uma pessoa olhou para ele e disse: como é que o senhor consegue ficar nessa calma, lendo a Bíblia, em um momento desse, tamanha aflição, vendo por pessoas... Muitos que começaram conosco não estão mais. Como é que o senhor consegue? Ele disse: porque por maiores que tenham ou que sejam as tempestades na minha vida, no meu barco, está aquele que é o Senhor do vento e dos mares. Meu amado irmão, mesmo que a tempestade esteja grande demais, sacudindo teu barco, mas crê em nome de Jesus, é o Senhor que está contigo nessa caminhada. É o Senhor. Por isso, escute a voz do Senhor. Amém, irmãos? Você pode dizer à pessoa que está próxima a você: meu irmão, escute a voz do Senhor. E obedeça. E obedeça. Mas gostaria de compartilhar a segunda lição. E a segunda lição é: Jesus virá em nosso socorro. Você crê nisso, amém, irmãos? Jesus virá em nosso socorro. Vamos todos juntos? Jesus virá em nosso socorro. A igreja pode dizer amém, irmãos? Jesus virá, irmãos. Diz o texto que os discípulos já tinham navegado cerca de 4,5 km, 5 km, já estavam bem longe. E é interessante, irmãos, que eles estavam bem longe. E no versículo de número 25, versículo de número 26, quando eles já estavam longe, já alta madrugada, Jesus foi até eles, andando sobre o mar, mas ao vê-los andando sobre o mar, os discípulos assustaram-se e disseram: é um fantasma, e gritaram de medo. É interessante, irmãos, que no verso de número 25, eu não sei quantos tem essa versão que diz, uma versão diz já alta madrugada, mas outras, geralmente a de Almeida, ela fala, mas a 4ª vigília da noite. Por que a 4ª vigília da noite? Porque para os judeus, no momento do entardecer, até a outra manhã, isto é, no momento do iniciar do novo dia. Nessa vigília, a primeira vigília era das 6 horas da tarde às 9 horas da noite. A segunda vigília era das 9 horas da noite até meia-noite. A terceira vigília era da meia-noite às 3 horas da manhã. A 4ª vigília era das 3 da manhã às 6 da manhã. Isto é, irmãos, Jesus, ele não apareceu aos discípulos, não foi na primeira, nem na segunda, nem na terceira, mas qual vigília? Na 4ª vigília da noite. Isto é, na última
Na última. Ah, meus amados irmãos, se passar pela tempestade, pastor Alex, é difícil. O pior é esperar ela passar. Porque parece, irmão Antônio, que não passa. Parece que a gente fica contando os dias, pastor Pedro, e a gente chega naquele Salmo 13. Até quando, Senhor? Até quando, pastor Alex? Até quando? Pastor Thales, até quando? A espera é dolorosa, irmãos. E parece o seguinte, até mesmo para aqueles que eram mais pacientes, chega um momento que se torna a espera algo angustiante. Quantos aqui conhecem Salmo 40, verso 1? Vamos todos juntos? Esperei com paciência no Senhor. Ele se inclinou para mim e ouviu o meu. Mas como é que termina esse salmo? Você já observou? Verso de número 17. Como é que termina? Olha o que diz o texto. Na verdade, sou pobre e necessitado, mas o Senhor cuida de mim. Tu és meu auxílio, meu libertador. E como é que ele termina? Oh, meu Deus, não te demores. Até para aqueles mais pacientes, irmão, chega um momento que parece que a paciência se esgota. Quem sabe tem momentos na sua vida que você imagina que Deus está demorando. Você está orando e a resposta não vem. Você está jejuando, você está chorando, você está aguardando pelo Senhor. E parece que quanto mais você ora, mais a crise agrava, o problema cresce, a dor aumenta, o coração enche de medo. E a gente diz, meu Deus, já passaram a primeira vigília, a segunda vigília, a terceira vigília, a quarta vigília. Mas vocês estão lembrados do que a gente falou agora há pouco? Jesus vem em nosso socorro. Vamos juntos? Jesus vem em nosso socorro. Não importa qual seja a tua vigília. Não importa. Mesmo que seja na quarta, Jesus vem em nosso socorro. Irmão, você já imaginou, você já observou que parece que Jesus sempre vem quando parece não ter mais tempo? Quando Deus ele providencia o cordeiro para Abraão, diz o texto, foi no último instante. Quando o profeta chega na casa da viúva, ela só tinha a última botija de azeite. Quando a mulher do fluxo de sangue tocou em Jesus, os seus recursos já haviam todos acabados. Quando Jesus ele vai curar a filha de Jairo, chega um mensageiro para Jairo e diz, não importune mais o mestre. A sua filha morreu. Quando Jesus chega na casa de Lázaro para ressuscitar, foi no quarto dia. O que eu quero dizer, meu amado irmão, aquilo que parece para nós não ter mais jeito, aquilo que para nós parece estar demorado demais, pode ter certeza de uma coisa, Senhor sempre vem na hora certa. Amém, irmãos? Porque Ele sabe que esse tempo para nós pode ser angustiante, mas para Ele é de tratamento, de preparação. Às vezes é difícil, como é difícil, mas o Senhor vem no momento exato. Eu me lembro, quando eu estava no segundo ano de seminário, inicialmente quem sustentava eram os meus pais. E a demanda e os custos eram altos, porque era despesa de transporte, indo e vindo, todo final de semana. Era alimentação, estudo, moradia, livros, xerox, enfim. Eu me lembro quando foi em 2003, eu já estava indo para o terceiro ano de seminário. Eu fui pela fé, literalmente. Porque era o primeiro semestre, era para fazer a matrícula. E eu não tinha o dinheiro da matrícula, ainda estava devendo o semestre anterior. E nisso, quando eu cheguei lá,
E eu me lembro, não sei como é hoje, mas eram os alunos tudo indo para a secretaria, depois indo para a tesouraria, para fazer a matrícula e tal. E os colegas dizendo, Anderson, e aí, bora rapaz, bora, a fila está aumentando. Não, vamos na frente, eu vou depois. E eu ligando para Maceió, minha mãe diz, meu filho, até agora não apareceu nada. E isso primeiro dia, segundo dia, quando foi no último dia. Já estava, irmãos, preparando as malas. Mas quem dá a última palavra é o Senhor. Minha mãe liga. Diz, meu filho, graças a Deus, Deus ouviu as nossas orações. Eu fui num banco. Chegando lá, fui resolver outra coisa. Minha gerente perguntou, Dona Cícera, eu estou vendo aqui, a senhora tem ações da antiga Telasa. Alguém aqui se lembra da Telasa? Irmãos, tinha ações naquela época da Telasa. Me lembro que tem irmãos que trocou terreno por uma linha telefônica. Ela disse, a senhora tem ações? Ela, ainda tem ações da Telasa? Ela, tem. E o valor aqui é considerável. Ela disse, foi Deus que colocou na minha conta. Irmãos, para a honra e glória do Senhor, Deus foi tão bom. Deu para pagar o semestre anterior e o vigente. Irmãos, no último momento, na última vigília. Mas creia, o Senhor virá em teu socorro. Amém? Quem sabe você está no momento que está pensando em jogar tudo para os ares. Quem sabe você tem imaginado, olha, casamento acabou, negócios acabaram. Até minha caminhada de fé, minha fé está enfraquecendo. Mas que em nome do Senhor Jesus, que nesta noite o Senhor possa vir em teu socorro na tua vida. E mesmo que não venha nesta noite, mas aguarde, Ele vai vir no tempo certo. Ele sabe o tempo certo, amém, irmãos? Mas eu gostaria de concluir essa palavra dizendo, independentemente das circunstâncias, continue olhando para Jesus. Vamos todos juntos? Independentemente das circunstâncias, continue olhando para Jesus. Olhe para Jesus. Não olhe para os ventos fortes, para as tempestades. Olhe para Jesus. Não olhe para o diagnóstico do médico. Olhe para Jesus. Não olhe para esse contexto pandêmico. Olhe para Jesus. Olhe para Jesus. Não é que a gente vai viver alheio da situação, mas a gente tem que fazer como diz o apóstolo Paulo, mesmo em meio a essa situação, eu sei em quem tenho crido. Estou certo que é poderoso para guardar o meu tesouro até o dia final. Naquele momento, Jesus disse para os seus discípulos, não tenham medo, sou eu, não temais. Porque havia uma crendice naquela época, que se porventura um pescador visse em alto mar algum fantasma, era um presságio dizendo que alguma coisa ruim estava para acontecer. Então eles já imaginaram, nós iremos morrer. Mas aquela palavra de Jesus foi decisiva. Sou eu, sou eu, sou eu. Não se esqueça que eu acalmei um vento e tempestade quando parecia que eu estava dormindo. Sou eu. Não temas. Mas Pedro, da forma como ele era, do jeito que ele era, disse, Senhor, se és tu mesmo, manda-me ir ter contigo. E ele foi. E diz o texto da palavra de Deus que Pedro, ele andou sobre as águas. Os surfistas de Cristo dizem que foi o primeiro a andar sobre a água. O primeiro surfista foi Pedro. Ah, meus amados irmãos. Mas eu fico a me perguntar, por que Jesus Cristo veio caminhando sobre as águas?
Por que ele não pegou um barco e adotou o método tradicional? Por que não foi a nado? Por que andando sobre as águas? Por que de maneira tão incomum e inusitada? Por que Jesus foi andando sobre as águas? Para nos ensinar uma grande lição. A lição que aquilo que nos intimida, aquilo que nos ameaça, aquilo que nos assusta, aquilo que nos amedronta, aquilo que conspira contra nós, as ondas revoltas da vida estão literalmente debaixo dos pés do Senhor. Ele está sobre tudo isto. Aquilo que é maior do que você está literalmente debaixo dos pés do Senhor Jesus Cristo. Ele está acima de tudo e de todos. E como diz o profeta, as nuvens são pó dos seus pés. Tamanha a sua grandeza. Ele é maior do que a sua tempestade. E aquilo que outrora os discípulos interpretavam como morte, aquilo que os discípulos interpretavam como perda, aquilo que os discípulos interpretavam que tudo havia terminado, eles aprenderam que naquele momento a morte se transformou em vida, a perda em ganho, e aquilo que parecia que estava acabado foi apenas um começo de uma nova experiência com Jesus. Que nesta noite, meu amado irmão, o Senhor possa marcar um novo começo na tua vida. Que as tempestades possam resultar para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo. Que você não venha permitir que os ventos contrários determinem a sua vida. Mas que a voz do Senhor que te colocou nesse barco e que diz: sou eu, não temas. Sou eu, não temas. Que estou com você a cada momento, na sua casa, na sua vida, no seu casamento. Quem sabe naquela sala de cirurgia do qual vai ser submetido, não tenha medo, o Senhor está contigo em nome de Jesus. Já operando sobre a tua vida em nome de Jesus. O Senhor está contigo. Não deixe a sua fé naufragar. Como o apóstolo Paulo disse, em 1 Timóteo, capítulo 1, versículo 19, conservando a fé e a boa consciência, rejeitando a qual alguns fizeram, naufragaram na fé. Não naufrague na fé, mas continue olhando para Jesus. Jesus nunca deixa de estender a sua mão, mesmo naqueles momentos que a gente às vezes duvida da sua presença, do seu agir. Diz o texto que Pedro deixou de olhar para Jesus, olhou para os ventos, olhou para a tempestade. E o que aconteceu com ele? Naufragou. E Pedro fez uma oração, uma das orações mais breves da Bíblia. O que é que Pedro fez? O que é que ele orou dizendo o quê? Senhor, socorra-me, salva-me. Alguém já disse, se Pedro tivesse realmente naquele momento orado o Pai Nosso que estás nos céus, é glu, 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 glu. Mas naquele momento ele chama a Jesus, ele clama por Jesus, e Jesus atende o seu socorro. Vai ao seu encontro, estende a sua mão, ajuda ele a subir no barco. E quando o Senhor entra no barco, o que é que acontece, irmãos? Verso de número 32. Olha o que diz a palavra do Senhor. Vamos todos juntos? E logo que subiram para o barco, o vento o quê? Cessou. Quando Jesus chega no nosso barco, a tempestade desaparece. Porque é Ele o Senhor dos ventos e dos mares. Mas por que Deus permite as tempestades em nossas vidas? Para que possamos ter uma experiência pessoal e intransferível da grandeza de quem é Jesus para nós. E os discípulos disseram, verdadeiramente, este é o Filho de Deus. E sabe por que Jesus permite que as tempestades venham? Para que possamos ter uma experiência também do seu senhorio em nossas vidas e também de adoração.
Porque diz, verso de número 33, e os que estavam no barco fizeram o que, irmãos? Murmuraram? Não. Adoraram. Na tempestade, adore o nome do Senhor, amém? Adore o nome do Senhor. Alguém já disse que há uma diferença entre o joio e o trigo. Não apenas o fato do trigo ter dentro dele o grão e o joio não ter nada. Mas também há uma diferença que quando o vento sopra no trigo e no joio, o joio não se dobra, mas o trigo ele se prostra ao vento. Ele se inclina. O joio fica parrudo e o trigo se dobra ao vento para adorar o grande Criador. Que a gente possa, em meio às tempestades, se inclinar e dizer, porque dele, por ele e para ele são todas as coisas, glória, pois a ele eternamente. Amém. Que essa tempestade, porventura você possa estar passando na vida, seja tão somente para te aproximar ainda mais do Senhor. E para você poder testemunhar que Ele veio em teu socorro no tempo oportuno. Que Deus os abençoe. Em nome de Jesus. Vamos colocar em pé.